E aí galera, começando mais um vídeo aqui para o canal da Sabrina Salles. Galera, Sabrina não sabe que tem esse cachorrinho aqui em casa, ó. Esse cachorro é da nossa prima que ela deixou aqui, que ela foi trabalhar e não tem com quem deixar, ela deixou aqui em casa. Aí aproveitando que ela tá aqui, eu vou fazer uma surpresa para Sabrina e dizer a ela que a gente comprou um cachorro. Que a gente comprou um cachorro novo, entendeu? Dizer pra ela que esse cachorro aqui é dela. Agora a gente vai perguntar a ela se ela sabe o que a gente comprou. Vou dizer assim, Sabrina, tem um presente pra você, surpresa. Aí vou fazer algumas coisas pra ver se ela adivinha. E aí depois eu vou pegar ela. O nome dela é Maia. É uma maltesa a raça dela. Olha só. Ela é bem tranquila, galera. Bem tranquila, olha só. Ó. Agora ela fica nos pés, sabe? Ela fica seguindo a pessoa. E aí eu não sei se eu vou conseguir subir lá em cima, que ela tá lá em cima mexendo no celular e sem ela me seguir, entendeu? Eu vou tentar subir calado pra ver se vai dar certo. Vamos lá atrás de Sabrina, né? Pra fazer essa surpresa pra ela. Eu quero pegar a reação dela dizendo que esse cachorro é dela agora, entendeu? Depois a gente diz a ela que é brincadeira, que é da prima da gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos subir ali. Eu espero que ela não me siga. Ela tá ali, ó, sentada, ó. Tá vendo? Ela tá ali sentada, eu vou subir aqui. Pera aí. Vamos subir. Espero que ela não venha atrás. Vamos subir aqui, né? Vamos subir aqui. Sabrina! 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 Oxê! Tá fazendo o que aí, hein? Tá fazendo o quê? Assistindo, é? O que, hein? TikTok. Eu tenho uma surpresa pra tu. O quê? Um presente. É o quê? Eu acho que é... É uma coisa pra tu brincar. Celular. Não, celular não. Bola. Não. É um... Livro. É não. Televisão. Também não. Ventilador. Também não. É um... É pra tu brincar, entendeu? Eu brincar. É. E assim, você pode... abraçar. Abraçar. É. Pode abraçar. O que é? Pode alisar. Alisar. É. O que é que tu acha que é? Pode ser um bicho. Qual que é? E aí, o que é que tu acha que é? Um bicho, posso dizer um bicho? Um bicho. Um óculos. Não, bicho, Sabrina. É um bicho. Macaco. É não. Tem quatro papagaio. Quatro patas. Quê? Tem quatro patas. Tem quatro patas. É. Pato! Porque não, o pato só tem dois. Só tem dois o pato. Só tem dois o pato. É, só tem dois. Ah, já sei. Já sei. E tá lá embaixo ela. Tá lá embaixo? Tá lá embaixo ela. Eu quero ver o que é. Tu sabe o que é? Não. Tu sabe não? Não. Tem nem ideia, não? Tem quatro patas e anda no chão. Quatro patas. É, e anda no chão. Elefante, porque não tem quatro patas? Elefante não, que elefante não cabe aqui dentro de casa não, mulher. Vamos descer pra olhar? Vamos. Ei, peraí. Tá lá embaixo, viu? É uma surpresa. A gente vai descer aqui e vou lhe mostrar, certo? Uhum. Vamos embora? Vamos. Vamos descer, bora. deixa o like, bora vir. Isso aí, galera. Deixa o like. Peraí. Dá o like. Dá o que, Sabrina? Agora sim, né? É. Bora lá? Bora. Vamos lá. Até se roda. Vamos lá, né? Tem uns pratinhos aqui, sabe? Não, uns pratinhos. De ração e de água. E aí? Cachorro. Você acha que é o quê? Um cachorro? Será que não é um gato? Cachorro. Um cachorro. Fecha os olhos. Fecha os olhos que eu vou trazer ele, certo? É você? Vira de costa. Pronto, vamos pegar ela aqui. Pega ela aqui. Pega ela aqui. Vem cá.
Vem cá, menina. Vamos fazer as coisas aqui, galera. Pode virar, Sabrina. Esse cachorro aí, Sabrina, é de presente pra você, viu? É um presente pra você. Você gostou? Gostei. Gostou muito? Gostei muito. Mas ela já tem nome. O nome dela é Maia. Maia? Quantos anos ela tem? Ela tem um ano. Um ano? É. E sabe qual é a raça dela? Não. Maltês. Certo? Tu gostou do cachorro? Gostei muito. Tem medo dele não? Dela? Tem não? Então pegue nela aí pra gente ver. Ela parece que tá com medo de tudo, Sabrina. Ela tá aí me seguindo. É, me seguindo. Acho que ela gosta de mim. Nossa. Olha só, galera. Sabe como segurar ela no braço? Como segurar ela no braço? Uhum. Segura? Seguro, só fazer assim. Sabe? A gente segura ela assim e pega ela na boca. Segura ela como? Vai. Pega ela aí, vai. Olha se ela gosta de pegar em braço. Não, na boca não, só. Tem que ser assim. Assim não. Tem que ser assim. Por quê? Se tu correr, ela corre atrás? Quê? Se tu correr, será que ela corre atrás? Corre aí, pavio, levanta. Oxi, sai o canto não. Essa não é igual a Zeus, não. Zeus gosta de correr, essa aqui gosta de ficar deitada. E ela tá me seguindo, Sabrina, ó. Vamos andar, Sabrina, vamos andar. Vai na frente. Vai na frente, vai lá. Ela vem atrás, vai. Olha só, galera, ela vindo atrás, ó. Olha só, ela vindo atrás, ó. Vai, Sabrina, anda aí. Ó, galera, olha ela vindo atrás. Olha ela vindo, olha só. Vai, Sabrina, vem aqui na frente, vai. Vai na frente. Vai lá pra frente de casa. Lá pra frente onde tá as cadeiras. Vamos ver se ela vai te seguir. Vai andando. Segue não, galera. Vamos atrás de Sabrina. Aí, que ela vem atrás. Eu não ela? Sei, eu não sei. Vamos ver. Vai se abraçar, é? É. Ei. Maia! Oh, meu Deusinho, olha só! E aí, como faz pra segurar? Deixa eu tirar uma foto dela tua contigo. Fica aqui. Peraí. Maia! Vai. Vai, deixa eu tirar uma foto. Maia! Maia! Show de bola, Sabrina! E aí, como segurar? Vem aí, deixa ficar abraçada. Ela fica no sofá, é? Deitada, é? Só tá lá no sofá aí pra gente ver. Ela não fica muito deitada, não. E ela fala o que se só tá lá no sofá? Vamos ver o que ela faz, galera. Vamos ver se ela vai ficar. Não, desce. Gosta não. Onde não? Ela tá me seguindo, Sabrina. Pera aí, ela tá me seguindo. Nossa, ela olhando pra mim. Olha o nível dela. Será que ela tá cansada? Vai, vamos se abraçar pra ver se ela vem. Maia! Ô, Sabrina! Oh, meu Deus, Sabrininha! Sabrina! Oh, meu Deus! Eita, ela subiu no sofá, Eita, pulou. Tá. Cadê ela? Peraí, vai de novo. Sabrina! Sabrina! Tá nem aí mais. Nem aí, né? Então. Tá nem aí mais, Sabrina. Pega no braço, vai. Não consigo. Pega agora. Vai, pega. Ai, ela não gosta não. Ela não é igual a Zeus, né? Não, vai. Vamos. Oh, meu Deus. Oh. Ela tá nem aí, não. Ela não quer saber, não. Ela quer ficar me seguindo. Deixa ela ali, vai descansar. Descansa aí, Vici. Tchau. Pessoal, então é hoje. Ficamos com Maia, mas Maia não gosta muito de ficar no copo. Então, pega a Maia, mas ela não gosta muito. Não gosta muito, não. Pessoal, então, dá pra se inscrever no canal. Aqui o seu nome, quem baixar, tchau. Tchau.